8h30 da manhã. Estamos aqui deixando o hotel. Nosso último dia em Cape Town antes de pegar a estrada para o Afrika Burn. Todo mundo muito ansioso. Já foi um tiripõe dentro desse carro. É, acho que não vai caber tudo. Não tem espaço no carro. A verdade é isso. Vamos ver o que a gente vai fazer. A gente vai passar no macro e ver se a gente consegue solucionar esse problema. E de lá, são 5 horinhas de estrada. Pegamos um pouco mais de 5 horas de estrada com essa paisagem maravilhosa. Paramos, tiramos fotos. Vimos outros burners no caminho. E foi escurecendo. E finalmente chegamos lá. A ansiedade era grande. Chegamos no nosso camping e começamos a montar as nossas barracas. Amanhã tem. Cappuccino coming out. Bombando os cafés. Would you like some coffee? Have a cookie. I'm Etienne from the aliens. We give away coffee, tea, cappuccino in the morning. Part of the camp is what we give to the people. But the other part of the camp is the bondage. I mean, this is becoming family. Estamos indo buscar nossas bikes. No Afrika Burn, você não precisa de bicicleta. Dá pra fazer tudo andando. Dá mesmo. Mas alugamos as nossas bicicletas com o projeto Pedals for Peace, que doa as bicicletas para a comunidade depois do festival. Passamos o nosso primeiro dia explorando a praia na nossa bicicleta. Paramos em várias instalações de madeira, em formato de caracol, tudo feito com muito detalhe. Exploramos! Quanta coisa legal tem pra ver! Carros mutantes, pessoas felizes, fantasias, crianças, pôr do sol, rodas de fogo, malabares. Quando escurece, as cores mudam muito o clima, mas tudo fica tão lindo e diferente. Muita luz, muitas cores, muitos formatos. E as performances aconteciam por todos os lados, a todos os instantes, com muito fogo. Aulinha de yoga aqui todos os dias, a gente está praticando acro yoga. Sério, tô apaixonada. Sempre tem um templo, né, Ju? Sempre tem um templo, que nem no Burning Man, a gente tá aqui no templo, no Afrika Burn. A gente tá no segundo dia de festival, tá super vazio ainda. Acho que daqui a 8 dias isso aqui vai mudar muito, vão passar várias energias por aqui. No último dia eles queimam essa estrutura. Tem uma sensação de se libertar de alguma coisa pra viver um recomeço, assim. Thank you.
passamos 8 dias no Afrika Burn e cada dia era diferente. A gente explorava as instalações de arte, andava, mas o mais legal mesmo era a liberdade. A gente se sentia muito livre para fazer o que a gente queria a qualquer hora e sempre tinha coisa acontecendo. O Afrika Burn, sem dúvida, é um lugar de muita criatividade, onde as pessoas usam a autoexpressão em forma de arte. Aconteciam várias performances, tinha muita moda, muita música. Era um espaço de compartilhamento de muito conhecimento, sentimento também. Acabou de fazer um fashion show que foi o maior sucesso, gente. E o nosso camping é muito legal, Aliens Coffee Shop. I'm Pac-Man, she's Pinky, she's Inky. We are the Pac-Man. It's all in the mind, the freedom to come here and just be. I think that's the biggest attraction for me, just the absolute openness. Hoje começa oficialmente as queimas. As queimas das instalações representam um recomeço. E é tão lindo de ver o poder do fogo e da transformação. Eu acho que é isso. Essa é a mensagem.